Pessoal, estou aqui no aeroporto de Belo Horizonte, acabei de desembarcar, recebi essa notícia infame que Jair Bolsonaro foi esfaqueado aí em Juiz de Fora. Não basta os bandidos da política que já se juntaram, estão dizendo que ele perde para qualquer um no segundo turno. É dizendo o seguinte, a bandidagem vai continuar junto para derrotar o Brasil, para continuar roubando, e agora não bastava as facções dando recado para ele, material dele não entra nos territórios, o Brasil está desnudo. Nós precisamos reagir, ganhar essa eleição no primeiro turno, porque querem pará-lo de todo jeito. Veja, nas vésperas do Dia da Pátria, nós vamos reagir. Eu recebi a notícia agora de Eduardo Bolsonaro e Flávio Bolsonaro, que ele está passando bem, mas foi esfaqueado, as facadas foram no abdômen, o indivíduo está preso na Polícia Federal. O Brasil precisa reagir. Nós precisamos reagir, porque essa canalhada se juntou para parar Bolsonaro de todo jeito. Parar por quê? Estão juntos para parar por quê? Porque eles querem continuar como está, a violência, roubar dinheiro público, e é nossa hora de reagir. Vamos orar, quem ora, ora, vamos rezar, quem reza, reza, para Deus preservar a vida dele, para ele ficar bem, para ir até o final da eleição. Tá certo, gente? Eu tô indo para Juiz de Fora.